Buenos días a todas, a todos. Vamos a iniciar esta tercera audiencia de esta mañana, que está referida al tema a los cambios de las políticas públicas y leyes sobre pueblos indígenas y quilombanos en Brasil. Esta sesión ha sido solicitada por diversas organizaciones de la sociedad civil de Brasil y nos acompaña también... Por favor, para apoyar con un problema del aparato de traducción a la comisionada Macaulay. Termino solamente esta introducción y nos acompaña también la delegación del Estado. Agradeceré en su momento cuando cada una de las delegaciones vaya a hacer uso de la palabra. No, es not important that I took it. Que cada una de las delegaciones tendrá hasta 20 minutos y que al iniciar su presentación, la persona a cargo de la delegación presente a las personas que la acompañan o quien haga uso de la palabra se identifique. En este caso, de nuestra parte, mi nombre es Francisco Iguren, soy presidente de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos y relator para Derechos de los Pueblos Indígenas. Me acompaña también la comisionada Margaret Macaulay, primera vicepresidenta y comisionada para relatora para los derechos de la mujer y de poblaciones afrodescendientes, y el comisionado James Cavallaro, expresidente de la Comisión y relator para Brasil. Si estamos listos, ¿estamos listos? We are ready. Entonces, doy el uso de la palabra hasta por 20 minutos a la delegación de los peticionarios. Bom dia, meu nome é Luiz Donizete Grupione, eu sou coordenador da Rede de Cooperação Amazônica e nossa delegação aqui inclui 5 lideranças indígenas dos estados do Acre, do Amazonas, da Bahia, Minas Gerais e Mato Grosso do Sul. Representamos aqui um coletivo de mais de 30 organizações indígenas e indigenistas do Brasil. E queremos trazer nessa audiência, queremos informar a ilustre comissão sobre os principais retrocessos institucionais em termos da garantia dos direitos fundamentais dos povos indígenas, expressos hoje na incapacidade do governo brasileiro de ter um diálogo franco e verdadeiro com essas populações. Nos últimos meses, uma série de medidas administrativas do governo federal criou incertezas quanto ao seu compromisso de cumprir a Constituição Federal e garantir a demarcação das terras indígenas, bem como respeitar os modos de vida e os modos de ser dessas populações. Um quadro de insegurança paira no ar, e daí a importância dessa audiência junto à Comissão Interamericana, na medida em que a gente vê um aumento de investidas por setores organizados da sociedade, com apoio do governo, contra os povos indígenas. Aumenta a violência, inclusive institucional, em relação aos índios no Brasil. E isso tem a ver com a omissão do Estado brasileiro, que tem provocado, então, um aumento da violação dos direitos fundamentais desses povos. Nós preparamos um relatório específico, que vamos entregar ao término da audiência para a comissão, e a nossa delegação vai se auto-apresentar na medida em que cada um dos membros vai apresentar um dos temas. Bom dia a todos e a todas. Eu sou Luiz Eloy, do povo Terena. Estou aqui como assessor jurídico da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil. Eu gostaria de falar, neste primeiro momento, da paralisação sistemática das demarcações das terras indígenas lá do Brasil, e enquanto articulação dos povos indígenas do Brasil, nós gostaríamos de ressaltar que o Estado brasileiro é conhecido mundialmente como o país que tem uma Constituição evoluída, que reconheceu o direito dos povos indígenas, que ratificou vários tratados internacionais. No entanto, esta legislação não está sendo cumprida. A Constituição Federal está sendo violada.
tendo em vista que ela reconheceu esses direitos originários, ela impôs prazo para que o Estado brasileiro demarcasse essas terras indígenas. No entanto, este prazo, que venceu em 1993, já extrapolou todos os limites. Várias são as comunidades indígenas, notadamente no centro-oeste, como os Guarani Kaiowá, no sul, no sudeste e também no nordeste, que ainda estão fora de seus territórios. Ou seja, estão acampadas ou em fundos de fazendas, aguardando a demarcação de suas terras. E nesta situação de acampados, eles têm todos os seus direitos fundamentais violados. O não acesso à sua terra tradicional, o não acesso a uma educação específica, o não acesso a uma saúde, o não acesso a uma água potável. E nós temos visto, nos últimos anos, uma sistemática paralisação dessas demarcações, tendo em vista que no Brasil não se tem mais uma bancada ruralista, mas sim um governo ruralista, a exemplo do atual ministro da Justiça, Osmar Serralho, que foi nomeado ministro da Justiça e que ele é um deputado defensor da causa do agronegócio, foi relator da PEC 215, que é uma PEC que prevê a retirada da atribuição para demarcações de terras indígenas do Poder Executivo e transfere para o Poder Legislativo. Aliás, isso não se vê só apenas no Executivo e no Legislativo. No Poder Judiciário, estamos assistindo também posições retrógradas aos direitos dos povos indígenas, como a chamada tese do marco temporal. Não só o STF, mas como também vários juízes de várias instâncias do Estado brasileiro estão aplicando uma tese que não está consolidada no STF, de que os índios só teriam direito às terras que estariam ocupando no dia 5 de outubro de 1988, que é a data da promulgação da Constituição Federal. Assim sendo, no sentido em que todos os estados, o movimento constitucionalista da América Latina vai no sentido de reconhecer direitos originários, o Brasil vai na contramão, relativizando, mitigando esses direitos que estão sendo, que já foram otorgados, que já foram reconhecidos, que são originários, mas que estão cedendo às pressões do agronegócio, da classe dominante no Estado brasileiro. Então, enquanto a articulação dos povos indígenas do Brasil, nós viemos aqui denunciar essa sistemática ataque a esses direitos originários e que não podem ser mitigados diante dos interesses do agronegócio que hoje tomou conta do Estado brasileiro e estão ramificados em todas as instâncias de poder, tanto no Executivo, quanto no Legislativo e no Judiciário. Bom dia a todos e a todas. Eu me chamo Dinamã, do povo Tuxá da Bahia, e atualmente estou como um dos coordenadores executivos da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, a APIB. Bom, eu vou abordar sobre o desmantelamento da FUNAI e o enfraquecimento das políticas públicas em matéria indígena. Bom, eu apresento a vocês a nossa instituição, que é a FUNAI, Fundação Nacional do Índio, a qual tem o poder de operar e proteger o direito dos povos indígenas. Nos últimos anos, nós viemos e enxergamos que há, né, comprovadamente, diversas violações e ataques contra a instituição a qual defende nosso direito. Existe um enfraquecimento da instituição FUNAI. Isso é visível quando a instituição, quando o ministro da Justiça, Serralho, como foi posto anteriormente, um ruralista, né, ele nomeia militares para ocupar tal cargo ou evangélicos, né? A bancada evangélica e a bancada ruralista estão dominando a nossa instituição numa fala recente do ministro que coloca o PSC, o Partido Cristão Social Cristão no Brasil, como o detentor da parte do direito de nomear as pessoas que vão ocupar o cargo de presidente da FUNAI. Né? A FUNAI vem passando por uma série de desmontes, comprovadamente, quando nos últimos anos, nos últimos 7 meses, foram nomeados 8 presidentes. Desculpa. Nos últimos 7 meses, foram nomeados 8 presidentes da FUNAI. Então, a crise institucional ela é gravíssima. Né? A nossa FUNAI tem um corte orçamentário dos últimos 10 anos.
Nós estamos com um orçamento que era de 10 anos atrás. E esse corte prevê também corte na instituição de CTLs, que é Coordenação Técnicas Locais, bem como corte também no quadro funcional dos servidores nomeados, que são os DAS. Né? Esse desmantelamento da nossa instituição, ele reflete também no enfraquecimento das políticas públicas. Políticas essas, como a da CESAI, que é ligada à saúde, com a possibilidade ou com a intenção de privatização, que é dever do Estado, que é previsto na nossa Constituição Federal, que o Estado tem que prover a saúde indígena. Pelo contrário, eles estão querendo privatizar ou municipalizar a saúde indígena. Visamos também, o que está posto, é que a educação nossa, tinha uma secretaria específica, que era uma secretaria que aplicava o fortalecimento da educação específica e diferenciada, e o Estado brasileiro enfraqueceu essa política, né, enfraqueceu a SECADI, que é a secretaria responsável para mitigar e para elaboração do plano da educação específica e diferenciada. Com isso, nós vemos que os professores indígenas têm sido alvos de continuada discriminação trabalhista, a qual 21% dos professores são concursados e 80% aproximadamente são contratados anualmente e demitidos no final do ano. Então, não existe uma política consolidada na defesa da educação indígena. E, para finalizar, eu coloco também que as escolas indígenas vêm passando são estruturas precárias. Muitos não contam com prédios próprios. Vários têm materiais didáticos, muitos não são praticados no ensino bilíngue, que é previsto na Lei 11.645. Então, assim, o Estado brasileiro viola e vem violando de forma sistemática os direitos dos povos indígenas conquistados nos últimos 20 anos, com a promulgação da nossa Constituição Federal, que, como foi posto aqui, é uma Constituição muito bonita, mas ela não vem sendo aplicada de forma correta. E as violações, elas são sistemáticas. E nós queremos que o Estado brasileiro responda por esses atos. Marivelton Barroso, do diretor-presidente da Federação das Organizações Indígenas do Rio Negro, Estado do Amazonas. Venho aqui retratar a comissão, a violação contra os povos e lideranças indígenas, que mais recentemente a gente sofreu, diante da mobilização nacional indígena no abril, recebido aí com bombas de gás lacrimogênico, balas de efeito moral e tudo mais, pela própria polícia legislativa, militar e civil do Estado brasileiro. E, consequentemente a isso, também, na comunidade dos parentes Gamela, foram violentamente atacados por não indígenas, que são contra os direitos, com vários feridos e também tentativas de decepção de mãos de nossos parentes lá. E hoje no Brasil também não existe um protocolo de segurança aos próprios parentes defensores dos direitos indígenas. Então, praticamente, isso não tem um protocolo da PF em poder atuar diante das situações de várias ameaças de morte, tanto de lideranças, mas também quanto das comunidades indígenas. E os casos maiores também se destacam mais no estado do Pará, onde praticamente com o programa de proteção a partir de 2012, ter se deteriorado, então, haja visto isso, talvez se aponta o maior número de ameaças e também de mortes contra lideranças indígenas. A gente pode citar que os casos já chegaram a um número bastante alto, de 251 assassinatos entre 2012 a 2014. E também, de toda forma, ainda tem prisões abusivas e violentas contra as lideranças, uma forma de você constranger os líderes que lutam em prol de seus direitos territoriais para a garantia da demarcação das terras indígenas no Brasil. Ao mesmo tempo, também se passa hoje de uma visibilidade maior no Estado brasileiro a criminalização institucional, seja das organizações da sociedade civil, das lideranças indígenas profissionais ou de líderes que são apoiadores da causa indígena. Então, prova disso está aí a Comissão Parlamentar de Inquérito, que foi instaurada, a qual é presidida pelo deputado federal Nilson Leitão e também acompanhado aí do atual ministro da Justiça. E essa CPI vem para tentar desmoralizar mesmo toda a sociedade civil, dizer que não existe índios, que tem falsos índios lá no Brasil, e também, de uma certa forma, tentar, na base da pressão mesmo, de uma forma
a não respeitar, né, a própria Constituinte de 88 e também dos tratados internacionais do qual o Brasil é signatário. Assina para fora, mas não cumpre internamente lá dentro. Né? Mesmo o relatório da CPI não sendo aprovado pelo Congresso Nacional, o Supremo Tribunal Federal usou este relatório para, pelo menos, né, quebrar o sigilo bancário de uma organização da sociedade civil que tem atuado diretamente em defesa dos direitos territoriais indígenas. Com a situação hoje do que se passa, dos desmontes da FUNAI e toda a questão de corte de recursos, orçamentário e tudo mais, e se não prosseguir com as demarcações de terras indígenas, praticamente muitos povos vão estar ameaçados. Né? E, com isso tudo, né, o governo, né, brasileiro deveria concluir os processos de demarcação dentro de seus marcos legais, porque, a cada dia que passa, somos surpreendidos com a violação de direitos que cada vez tem aumentado. O governo brasileiro não se chama brasileiro, chama-se governo do ruralista. Muito obrigado. Bom dia, meu nome é Francisca, sou do povo Arara, da Organização dos Professores Indígenas do Acre, a única mulher aqui no meio desses homens, né? Mas eu estou aqui para falar da desconsideração absoluta do direito de consulta e consentimento livre, prévio e informado, né? No qual o Brasil assinou o tratado, e a gente vê hoje que é inadmissível a gente aceitar os programas de desenvolvimentista, como empreendimento, programa social, chegando nas comunidades indígenas sem consultar os povos indígenas, afetando a vida dos povos indígenas. Muitas vezes, a consulta se dá no Brasil quando as coisas já estão realizadas. Não se tem uma consulta, não respeita a Constituição Federal, nem a OIT. Hoje, no Congresso, mais de 100 projetos de lei está para ser aprovado, sem consultar os povos indígenas. Todo dia, esses deputados, que é contra nós, eles vêm criando PECs e mais PECs para diminuir os nossos direitos, para tirar as nossas terras, e nós não somos consultados. Temos a Lei 1610, que tramita no Congresso, que ela permite a mineração em terras indígenas. E abre espaço também para a entrada do ruralista, do agronegócio. A consulta no Brasil só se dá quando as decisões já são tomadas pelo governo. Nomeia pessoas nos cargos públicos sem consultar os povos indígenas, sim por interesse próprio, que são pessoas que vão ajudar a violar mais os nossos direitos. Com isso, cada comunidade, cada povo está pensando, tem povo já está fazendo seus próprios protocolos. Seus protocolos de consulta, como que o governo deve consultar os povos indígenas. Aí a gente fica em dúvida. Será que o Brasil vai respeitar isso? O governo vai respeitar esses protocolos que estão sendo feitos pelas comunidades? O Brasil, há muito tempo, foi acusado em exterminar os povos indígenas. É muito triste a gente ver que hoje isso está voltando tudo para trás. Como que o Brasil está fazendo a violação dos povos indígenas, tirando as nossas terras, que é as nossas vidas. O Brasil acabou com a terra deles, com a floresta. Agora eles querem tirar o que é da gente. A terra, para nós, é vida, é onde nós tiramos o nosso sustento. Então, nós não temos culpa do que o país fez, o desvasto. Então, nós queremos ser consultados nas tomadas de decisão, porque os empreendimentos... É um problema sério para as mulheres, na violação, nos programas sociais que chegam, no desvaziamento. Isso tudo, há um interesse por trás pelas bancadas ruralistas, as bancadas que estão aí contra os nossos direitos. Então, nós precisamos ser consultados em qualquer tomada de decisão, seja ela qual for, de empreendimento, de leis, de PEC, de programas sociais. Bom, gostaríamos de agradecer à comissão por ter acolhido a nossa petição para uma audiência sobre os retrocessos que a gente vem assistindo no Brasil nos últimos tempos em relação à violação dos direitos dos povos indígenas. É uma oportunidade de dar visibilidade a um quadro que tem se agudizado nos últimos
momentos, e principalmente com o atual governo, e a gente gostaria de chamar a atenção da Comissão Interamericana de Direitos Humanos para quatro pontos: a manutenção dos marcos constitucionais e legislativos em conformidade com os princípios e direitos estabelecidos em instrumentos internacionais de direitos humanos, de modo a evitar retrocessos na legislação nacional, especialmente com relação à demarcação e à proteção das terras indígenas. O fortalecimento de instituições como a FUNAI, a CESAI, a SECADI, que atuam junto a povos indígenas, ampliando os espaços de diálogo com os representantes indígenas e superando práticas de racismo institucional. A urgente necessidade de investigar e punir os casos de assassinatos de lideranças e ataques a comunidades indígenas relacionados à injustificável paralisação de demarcação e proteção das terras indígenas. A necessidade de reconhecer e aplicar imediatamente o direito de consulta e consentimento livre, prévio e informado dos povos indígenas sobre as decisões administrativas e legislativas que os afetem diretamente. Nós encerramos a nossa fala dizendo que há uma interrupção no diálogo entre os povos indígenas e o governo do Brasil nesse momento. E o quadro de violência que se verifica nas áreas indígenas tem aumentado de forma abrupta nos últimos meses. Muito obrigado. Muchas gracias a los representantes de las organizaciones solicitantes de esta audiencia. Y vamos ahora a conceder el uso de la palabra a la representación del Estado de Brasil por un término similar de 20 minutos. Adelante, por favor. Bueno, muchas gracias, señor presidente. Buenos días a todos. Good morning, Madam Commissioner. Good morning, Mr. Commissioner. Y me saludo también particularmente a los representantes de la sociedad civil y de los pueblos indígenas de Brasil. Yo quisiera empezar mi intervención por el término de la intervención de los representantes de la sociedad civil, diciendo que nosotros compartimos los objetivos que se han planteado al final de su intervención, en el sentido de que la ley brasileña tiene que cumplirse y que las instituciones brasileñas tienen que cumplirse. Este, en realidad, es el mensaje central que yo quisiera traer. Nosotros, a pesar de vivir un momento en que la vida pública en Brasil tiene un momento histórico muy particular, nosotros vivimos un momento de normalidad institucional, en el sentido de que la Constitución sigue vigente, la legislación sigue vigente, las instituciones están trabajando normalmente y los compromisos internacionales de Brasil se mantienen. Debo reconocer que vivimos una situación económica muy particular, en el sentido de que la crisis económica que aflige el país impuso medidas de contención presupuestaria que sí han afectado el funcionamiento del Estado como, en general. Tuvimos cortes presupuestales que afectan todos los órganos, incluso sin discriminación, dicho así de paso, pero que esta situación de recesión en que estamos viviendo llegará pronto a su término. Estamos convencidos de la posibilidad de que esas medidas tengan no más que un carácter temporal y podamos retomar actividades que consideramos de gran valor. Digo eso incluso porque nuestra intención sería que tuviéramos una delegación más representativa de la complejidad de los temas indígenas en Brasil. Yo me llamo Alexandre Ghisleni, represento la Cancillería de Brasil. Tengo aquí a Daniel León, también de la Cancillería, y a Felipe Sobreira López, de la Embajada de Brasil en Buenos Aires. Problemas administrativos, sobre todo de carácter presupuestario, impidieron incluso la participación de representantes de los órganos competentes para los temas indígenas en Brasil, en particular de la Fundación Nacional del Indio. Sin embargo, quisiéramos traerles a usted los mensajes que hemos recogido de esos órganos en cuanto a puntos técnicos, y por eso paso a brindar algunos puntos tanto sobre los temas indígenas en Brasil como sobre los temas de quilombolas que se han planteado en la convocatoria de esta audiencia y que también nos parecen meritorios de gran atención. Yo voy a
Com seu permiso, eu passo a ler em português. No Brasil, são reconhecidos aos indígenas, pelo artigo 231 e seguintes da Constituição Federal, sua organização social, costumes, línguas, crenças e tradições, e os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam, competindo a União demarcá-las, proteger e fazer respeitar todos os seus bens. As terras ocupadas pelos indígenas são bens da União Federal, conforme o artigo 20, inciso 11º da Constituição. Explicita o artigo 231 que as terras tradicionalmente ocupadas pelos índios são aquelas por eles habitadas em caráter permanente, as utilizadas para as suas atividades produtivas, as imprescindíveis à preservação dos recursos ambientais necessários a seu bem-estar e as necessárias à sua reprodução física e cultural, segundo seus usos, costumes e tradições, cabendo-lhes a posse permanente e usufruto. Sobre o aproveitamento dos recursos hídricos e minerais em terras indígenas, dependem de autorização do Congresso Nacional, ouvidas as comunidades afetadas e garantindo-lhes participação nos resultados da lavra. Esses dispositivos constitucionais são regulamentados pela Lei 6.001, de 73, e especificamente sobre a demarcação de terras ocupadas, esta norma é regulamentada pelo Decreto 1.775, de 96. A instituição encarregada da execução das políticas indígenas no Brasil é a Fundação Nacional do Índio, responsável pela primeira fase da demarcação administrativa de áreas ocupadas, que é encaminhada posteriormente para o Ministro da Justiça e o Presidente da República. Em casos de não ocupação tradicional, pode haver a constituição de áreas reservadas, na forma do artigo 26 da Lei 6.001/73, a qual se dará com a aquisição das terras na forma da lei. Existem 728 terras indígenas cadastradas no Sistema de Informações Indigenistas da FUNAI, que representam 118 milhões de hectares, em torno de 14% do território brasileiro, e para uma população de 502 mil indígenas que vivem em meio rural, outros cerca de 400 mil vivem nas cidades. Esses 502 mil indígenas correspondem a 0,25% da população. No entanto, existem mais 584 processos de demarcação em curso. Algumas situações de complexidade jurídica incidirem sobre terras, inclusive, de pequenos agricultores, e até mesmo sobre assentamentos da reforma agrária. Isso ocorre nos estados do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Bahia, Pará e Maranhão, por exemplo. É importante dizer-se que, não obstante, nós reconheçamos e defendamos os direitos dos indígenas, também reconhecemos os direitos dos demais brasileiros de buscarem proteção judicial ao que consideram ser seus interesses, não podendo o governo brasileiro impedir essa defesa. Como resultado dessa defesa contra os processos de demarcação, evidentemente há atraso nas suas conclusões, e isso obriga o poder público a analisar com cuidado os processos, evitando a possibilidade de que sejam desconstituídos no futuro. A preocupação do governo brasileiro é justamente o cumprimento integral da Constituição, né, na proteção dos direitos indígenas e dos outros cidadãos. A questão de haver manifestações políticas contrárias às demarcações indígenas em áreas privadas faz parte da democracia brasileira, ante a natural representatividade que existe no parlamento. Manifestações favoráveis às demarcações também ocorrem. Sobre a proposta de emenda constitucional número 215, que foi mencionada pelos nossos representantes da sociedade civil, que pretende regulamentar o artigo 231 no Congresso, ela tramita no Congresso Nacional há 17 anos e sua tramitação não está sendo, de qualquer forma, acelerada. Importa que se destaque que a posição do governo brasileiro é contrária à disposição de que a decisão final dos processos de demarcação seja atribuída ao Congresso Nacional, um aspecto que é abordado por esta proposta de emenda constitucional. Queria mencionar alguns dados rapidamente sobre a questão da população indígena, que, para nossa satisfação, cresceu em 150% na década de 90 e 300% entre 2000 e 2010. O ritmo de crescimento foi quase 6 vezes maior que o da população brasileira em geral. O percentual de indígenas em relação à população total brasileira saltou de 0,2% em 91 para 0,4% em 2000. Houve
um aumento anual de 10,8% da população, a maior taxa de crescimento entre todas as categorias, quando a média total de crescimento foi de 1,6%. A atual população indígena brasileira, segundo resultados preliminares do censo demográfico realizado pelo IBGE em 2010, é de 817 mil indígenas, dos quais 502 mil vivem na zona rural e 315, me corrijo, habitam as zonas urbanas brasileiras. Outro assim, cabe aqui registrar que os órgãos de controle de meio ambiente mantêm uma rigidez extrema na análise de todos os seus empreendimentos, quer sejam privados, quer sejam públicos, consultando as comunidades indígenas em obras em suas áreas. Na verdade, lamentavelmente, estudos mais recentes revelam que a maior parte do desmatamento da Amazônia ocorreu em assentamentos da reforma agrária, promovidos pelo governo federal, não tendo relação com áreas indígenas. Mas há casos, sim, de desmatamento ilegal e mineração clandestina em áreas indígenas, que são combatidos pelo poder público. Por fim, os direitos indígenas não se limitam à demarcação de áreas, mas devem abranger necessariamente outros aspectos da cidadania, como saúde, educação, segurança e desenvolvimento sociocultural. O Ministério da Justiça está realizando estudos para um grande plano de ação que garanta aos indígenas a regularização dos processos de demarcação, especialmente os que estão sendo questionados judicialmente, fortalecendo e legitimando a atuação da FUNAI. Também pretende tornar efetiva a prestação de serviços de saúde, viabilizar educação de qualidade, estabelecer condições mínimas de segurança e também dar oportunidade de desenvolvimento sociocultural conforme a vontade e as características de cada comunidade indígena. Nesse sentido, o ministro da Justiça pretende ouvir as lideranças indígenas brasileiras, tendo já começado a ouvir a delegação de indígenas Terena, do Mato Grosso do Sul, no último dia 19 de maio de 2007, ou seja, 5 dias atrás. Eu quisiera, neste momento, añadir algumas informações sobre as comunidades quilombolas em Brasil. As políticas públicas implementadas pelo Brasil em temas relativos a comunidades e áreas quilombolas orientam-se pelo Programa Brasil Quilombola. Lançado em 2004, o programa resultou na criação da Agenda Social Quilombola, que agrupa em diversos eixos as ações voltadas às comunidades quilombolas. Desde a sua criação, o programa tem desenvolvido uma série de políticas orientadas à melhora da qualidade de vida e à satisfação dos direitos humanos das comunidades quilombolas, segundo suas necessidades específicas. A seguir, exporei os eixos 1, 2 e 4, mais pertinentes para esta audiência, com destaque para as principais ações e políticas públicas desenvolvidas em seu escopo durante os últimos anos. O eixo 1, denominado Acesso à Terra, é orientado à regularização fundiária das áreas de quilombo, as quais constituem título coletivo de posse de terras tradicionais. O reconhecimento formal da identidade quilombola se dá por meio de certificação emitida pela Fundação Cultural Palmares, instituição pública vinculada ao Ministério da Cultura. É importante frisar, à luz das disposições da Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho, que o Decreto 4.887, de 2003, prevê como critério de caracterização das comunidades quilombolas a autodefinição e que as comunidades poderão participar diretamente em todas as etapas do processo de regularização fundiária. Até 23 de março de 2017, havia 2.927 certidões expedidas pela Fundação Cultural Palmares para comunidades quilombolas. Em 2014, houve um encaminhamento de resolução de 5 conflitos de longa duração envolvendo interesses sobrepostos a territórios quilombolas. Comunidade de Picadinha, no Mato Grosso do Sul, por meio de acordo com pequenos agricultores. Comunidade de Sacopan, Rio de Janeiro, em que havia sobreposição com o Parque Municipal. Comunidade Macambira, no Rio Grande do Norte, tendo havido acordo em relação à presença de usina eólica e proprietários privados. Invernada Paiol de Telha, no Paraná, com a devolução do território aos quilombolas, em acordo com a cooperativa de produtores que detinha as terras, e comunidade de Marambaia, no Rio de Janeiro, situada numa base da Marinha do Brasil, firmando-se a termo de ajuste de conduta, em que as partes se comprometeram a ceder parcela da área em disputa, garantindo-se a titulação do território em nome da comunidade. Em seguida,
O eixo 2 do programa Brasil Quilombola denomina-se Infraestrutura e Qualidade de Vida e compreende ações para ampliação do acesso das comunidades quilombolas às políticas públicas, com ênfase nos serviços de infraestrutura social. O eixo 2 compõe-se, portanto, de ações destinadas a efetivar o saneamento e a universalização do acesso à água, a promover a eletrificação e a habitação rurais e a construir vias de acesso a áreas de comunidades quilombolas. A título de exemplo, em 2015, houve a contratação de mais 458 unidades habitacionais para comunidades quilombolas em 22 estados, no âmbito do Programa Nacional de Habitação Rural, Programa Minha Casa Minha Vida. Por fim, em seu quarto eixo, denominado Direitos e Cidadanias, o Programa Brasil Quilombola reúne políticas públicas voltadas à garantia de direitos e promovidas por diferentes órgãos públicos e organizações da sociedade. O objetivo do eixo 4 é estimular a participação ativa dos representantes quilombolas nos espaços coletivos de controle e participação social, como os conselhos e fóruns locais e nacionais de políticas públicas. Dessa forma, promove-se o envolvimento das comunidades quilombolas no monitoramento das ações implementadas em seus respectivos municípios. Como exemplo de ação desenvolvida no âmbito do eixo 4, destaco que, em 2014, 510 estudantes quilombolas foram beneficiados pelo programa de Bolsa Permanência no âmbito da Política Nacional de Assistência Estudantil. Dessa forma, garantiu-se valor diferenciado para estudantes quilombolas e indígenas, igual a pelo menos o dobro da bolsa paga aos demais estudantes, em razão de suas especificidades com relação à organização social de suas comunidades, condições geográficas, costumes, línguas, crenças e tradições. Também em 2014, foi formalizada a nova parceria com a Universidade de Brasília, no valor de R$ 240 mil, reais, para apoiar a realização da segunda edição do Mestrado Profissional de Sustentabilidade junto a Povos e Terras Tradicionais pelo Centro de Desenvolvimento Sustentável daquela universidade. Em 2015, no âmbito do Programa Nacional de Alimentação Escolar, PNAE, que repassa recursos diferenciados para alimentação escolar em escolas quilombolas, no valor de 60 centavos de real per capita, foram atendidos 293.046 estudantes quilombolas em 2.635 escolas. O valor total investido foi da ordem de R$ 34 milhões, de reais, correspondendo a um incremento de 4,5% em comparação a 2014, com aumento de 9,3% no número de estudantes. Essas são as informações que quisermos brindar neste momento do debate. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado. Na apresentação do Estado de Brasil, cedo a palavra para começar de nossa parte ao comissionado James Cavallaro, relator para Brasil. Muito obrigado, senhor presidente. Gostaria de começar reconhecendo e agradecendo as informações recebidas. E preciso também reconhecer que o que ouvimos sobre os povos indígenas e os últimos acontecimentos, de fato, preocupa a comissão. Na última intervenção que fez, destacou cinco pontos e gostaria de retomar o primeiro, que é a questão evidente, que é de manter o respeito ao marco constitucional e também o marco internacional e interamericano de proteção aos direitos humanos. Acho que não vai ter discussão sobre a necessidade de chegar a esse objetivo. Mas, concretamente, queria retomar e me direcionar ao ilustre Estado brasileiro os pontos mais específicos, porque não, a não ser que tenha perdido, eu não ouvi informações concretas sobre uns temas levantados. Um seria a necessidade ou os planos para fortalecer a FUNAI, CESAI e as outras entidades. Ouvi deste lado que haveria uma redução do orçamento que está
estaria com um orçamento de há 10 anos. O que preocupa, em função do orçamento, do aumento de 10% da população por ano, que destacou a Vossa Excelência. Então, tem mais necessidade, tem um orçamento reduzido e tem o que parece ser medidas que poderiam ter o efeito de politizar a FUNAI. A FUNAI é uma instituição reconhecida pelo trabalho que faz durante muitos anos, então seria muito infeliz se de fato sofresse um processo de politização. Sobre a necessidade de investigar ataques, e isso a comissão já se pronunciou sobre uns incidentes recentes de violência contra indígenas em vários estados. Então, gostaria de ouvir sobre essas investigações e também, se tiver e se não der o tempo aqui, a comissão recebe informações, receberia depois por escrito, sobre as consultas que estão sendo feitas, até onde cumpre o que a OIT 169 exige, o que a jurisprudência do sistema interamericano no que diz respeito ao consentimento prévio informado, o que o Estado estaria fazendo nesse sentido. E tudo isso leva ao quinto ponto aqui, que é prevenir, ou seja, impedir os atos violentos, né, que é fundamental. Então, esses passos, acho que tem tudo a ver com o último ponto. Eu gostaria de ouvir o ilustre Estado brasileiro sobre esses temas. Muito obrigado, senhor presidente. Gracias, James. La comisionada Macaulay. Thank you very much. I was a bit concerned that I didn't hear anything from the petitioners about the Quilimbo peoples, because the heading of this hearing is Quilombolas people. The heading of this was indigenous and them. But so I thank the state for, in fact, speaking of them, because as the rapporteur of Afro descendants, I'm particularly concerned about them. I'm concerned about indigenous people because they're a very vulnerable group, and Afro descendants who are even more vulnerable. I want to mention something which is neither here nor there, but it interested me a lot, that I saw a program on BBC some months ago of a particular individual who has been going by helicopter to try and identify these vulnerable groups of both indigenous persons and Quilombo. Quilombo. I would say Afro descendants. Afro descendants communities. And because apparently they were completely disconnected with the state. There are no state, no facilities, nothing, and so on. And that really caught my interest, because particularly also, because if the community is endangered and even more vulnerable, because all recessive cuts more adversely affect vulnerable groups like these two than the other non-vulnerable communities in the country. What life-saving rafts has the government put in place during this period of recession? You say it's temporary, but what specifically are the life-saving rafts that the government has put out to these two communities? Because those that are completely unconnected with the federal government or regional or community government forces, they are even more vulnerable than those who have at least some tenuous connection with the government. And does the government do anything about these groups, both indigenous and Afro descendants, who are in the Amazon area, hidden, and so on. And I am particularly
also concerned about the women within those groups and children, because women and children are the most vulnerable of every community, and those they are endangered by what they're experiencing now, the violence, the lack of attention, in fact. And we have to, I think, accept the fact that the discrimination which they suffer, both groups, is at a very high level. And I will, at this point, I wish to ask the government, when are you considering that you will ratify the two conventions against racism and racial discrimination and all forms of discrimination and intolerance, which have been approved by the General Assembly. And I hope it will be sometime this year, despite all the problems which you have politically in Brazil, because it's fundamental. Every form of violence is discrimination, and we have to protect these people who are so vulnerable. Thank you. Thank you, Margaret. Yo quisiera hacer dos o tres comentarios como relator para pueblos indígenas. Según recuerdo, en el caso del ordenamiento constitucional de Brasil y también sus políticas, hay algunas particularidades respecto al tema de tierras, territorios de pueblos indígenas. Según recuerdo, espero no equivocarme, en el caso del Brasil, las tierras, territorios ocupados por los pueblos indígenas son tierras fiscales que se reconocen, que se conceden en uso a las comunidades, pero a diferencia de lo que ocurre en otros países, no se reconocen en propiedad exclusiva y diferenciada a los pueblos indígenas. Y también se plantea, lo he escuchado también ahora, esto de que esas tierras y esos territorios son aquellos que están siendo ocupados actualmente. No hay una referencia a pueblos, a territorios ocupados ancestralmente, con lo cual la pérdida de territorios o el acorralamiento que puedan haber sufrido algunas comunidades, digamos, no tendría en principio una posibilidad de recuperación y retorno. Por eso la delimitación, la demarcación de esas tierras actualmente ocupadas por los pueblos indígenas tiene una importancia fundamental. Me parece muy positivo lo que ha expresado la delegación representante del Estado, que no, como gobierno, no respaldan la propuesta parlamentaria de que sea el órgano parlamentario legislativo en esa reforma normativa constitucional planteada, que no sea el órgano legislativo el que determine esta demarcación, y ojalá que su propuesta prevalezca finalmente. Pero aquí la preocupación de los peticionarios ha dado cuenta de riesgos de estancamiento o de retroceso en estos procesos de demarcación de las tierras, y si las tierras no se demarcan, muchos otros derechos por la vinculación que tienen los territorios con la vida, la cultura, la espiritualidad, las costumbres y la protección de los recursos naturales ahí ubicados es fundamental y el riesgo es grande. Entonces quisiera conocer si del lado del Estado puede expresarse un compromiso o una preocupación por la si realmente perciben que sí hay un riesgo o se está produciendo un estancamiento o puede haber un retroceso en este campo. Y el segundo tema tiene que ver con el tema del derecho a la consulta previa. Muchos de los países de Latinoamérica son de aquellos que han ratificado el convenio 169, pero hasta donde recuerdo, solo 22 estados en el mundo, la mayoría latinoamericanos, han ratificado este convenio. Sin embargo, la Corte Interamericana ya ha dicho la obligatoriedad de la consulta previa y hoy en día podemos hablar por la Declaración Americana sobre Pueblos Indígenas del consentimiento libre previo e informado, incluso en estados que no hayan ratificado el convenio 169, por la protección de la propiedad y la vida misma y la cultura de los pueblos indígenas. Entonces me gustaría conocer, dado que aquí una de las representantes ha manifestado que normalmente no se consulta o no se consulta antes, quisiera conocer la
posición del Estado respecto al cumplimiento del derecho a la consulta y en qué casos se ejecuta, y si nos pueden comentar algún ejemplo concreto donde una consulta de buena fe, en el lenguaje y la forma apropiada, en un diálogo intercultural, en búsqueda de un acuerdo, se haya practicado. Doy la palabra entonces, teniendo en cuenta el tiempo, por hasta 3 minutos a cada una de las delegaciones. I like to adopt the president's questions in relation to indigenous people for the Quilimbo people. Yes, but the petitioners are only on the indigenous people. No. Okay. Both. Okay. Says yes. Both. Queria agradecer as palavras do nosso Ministério das Relações Exteriores, mas não posso deixar de lamentar a ausência de um representante do Ministério da Justiça ou da Fundação Nacional do Índio nessa audiência. No nosso entendimento, isso revela, é um sinal claro do descaso com que o governo brasileiro tem atuado em relação ao direito desses povos. É uma ausência que não se justifica por problemas administrativos, burocráticos ou financeiros, é uma ausência proposital. O governo brasileiro tem sido questionado em instâncias internacionais e tem respondido via o Ministério das Relações Exteriores com afirmações vagas. Então, quero lamentar a ausência de representantes do Ministério da Justiça para uma audiência para discutir a situação dos povos indígenas no Brasil. Queria colocar em relação aos dados que o Itamaraty trouxe sobre o aumento populacional dos povos indígenas, só acrescentar uma informação que não foi trazida, é que a taxa de mortalidade infantil da população indígena é 2 vezes maior do que os dos demais grupos da população brasileira, ou seja, são 26,35 mortos por cada 1.000 nascidos. E essa é uma informação oficial do próprio Ministério da Saúde. Sobre a PEC 215, a afirmação de que o governo brasileiro é contrária a essa proposição, ela seria muito bem acompanhada se viesse de uma afirmação contundente do atual ministro da Justiça, porque ele foi, como deputado, o relator no Congresso que detalhou, que fez o parecer favorável a essa PEC. E agora, à frente do Ministério da Justiça, é difícil crer que ele não vá fazer com que manter o apoio aos deputados que são favoráveis a essa legislação. Com relação à pergunta da senhora comissária, eu queria dizer que o governo tem se ausentado em relação a esses grupos mais vulneráveis. Todo esse de 2012 a 2016 foram fechadas 6 frentes de atração de povos isolados. E agora, com os cortes orçamentários, mais 5 frentes correm risco de serem fechadas. Portanto, essas populações mais vulneráveis são as que estão ficando numa situação pior ainda da falta de assistência do Estado. Bom, só para concluir os últimos minutos... Sim, muito brevemente, por favor. Sim. Eu gostaria de focar 2 pontos. O governo brasileiro informou que demarcou aproximadamente 118 milhões de hectares em terras indígenas. É importante também consignar que essas terras foram notadamente demarcadas no início da década de 90 e notadamente na região amazônica, né? Então, o governo brasileiro demarcou, sim, mas não por vontade política, mas porque houve uma pressão internacional naquele momento histórico. E ficou de fora as terras indígenas da região centro-oeste, nordeste, sudeste e sul do país, que é onde hoje se encontram os conflitos fundiários. E também, na condição de pertencente ao povo terena, eu gostaria de consignar que o governo brasileiro diz que está dialogando com os povos indígenas e que, na semana passada, o ministro da Justiça recebeu o Fórum de Caciques Terena. Eu gostaria de enfocar que esse Fórum de Caciques Terena
é justamente uma representação criada pela bancada ruralista, foi constituída pela bancada ruralista lá do estado de Mato Grosso do Sul, não representa o movimento indígena, e se o governo quiser de fato dialogar com os povos indígenas, deveria com isso convocar a Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, deveria com isso convocar a instância oficial, que é a Comissão Nacional de Política Indigenística, CNPI, e isso ele não faz. Então, gostaria de deixar consignado essas manifestações. Muito obrigado. Muchas gracias. Tiene la representación del Estado también su intervención por tres minutos. Bueno, gracias, señor presidente. Muy brevemente, voy a responder primero a las preguntas del señor relator para el Brasil. A questão do fortalecimento da FUNAI e da CESAI é uma questão muito importante que mostra um pouco a complexidade da situação que nós vivemos. Os temas indígenas são tratados, na verdade, em vários órgãos do governo brasileiro. A CESAI, por exemplo, é a Secretaria de Saúde Indígena do Ministério da Saúde. Então, nesse sentido, o fortalecimento dessas instituições precisa de um plano amplo que abranja o governo, de maneira geral, e esse plano está sendo trabalhado, e ele tem duas manifestações, ou seja, uma visão ampla sobre o fortalecimento das instituições brasileiras, está sendo trabalhado em vários níveis, e eu queria citar dois exemplos rápidos. Um deles é a criação do Conselho Nacional de Política Indigenista, que é um órgão colegiado de caráter consultivo, responsável pela elaboração, acompanhamento e implementação de políticas públicas voltadas aos indígenas, que é composto por 45 membros, dos quais 28, ou seja, mais da maioria, são representantes dos povos indígenas. 13 com direito a voto e 2 representantes indigenistas. Outra iniciativa importante, que eu também quero mencionar rapidamente, aqui é o Plano Plurianual de Atuação do Governo, que coloca vários eixos de atuação e objetivos para o cumprimento do governo federal como um todo. Esse plano, que vale para o período de 2016 a 2019, inclui programa temático de proteção e promoção dos direitos indígenas, e inclui promoção e proteção dos direitos sociais e culturais, cidadania, gestão territorial e ambiental, posse plena sobre suas terras, preservação do patrimônio cultural, atenção à saúde. Outra coisa que eu queria mencionar rapidamente, compartilhar desde logo a informação, and then I turn to Commissioner McCauley, what are the life-saving rafts for quilombolas in times of economic recession? We have made it a priority to keep the family grant, which is an important Brazilian program, to people, especially in isolated areas. We have kept this program throughout the recession period, and we have even increased the value of the grant that we give. And you also know that we pay this grant directly to women in order for them to keep the family. So there is a gender perspective in this program. And the OAS Convention on Racism has been taken to Congress. It's being analyzed in Congress. We hope that Congress will enact it soon enough, but it will be enacted certainly with Brazilian government support. Y al señor Eguiguren, simplemente para terminar, una rápida aclaración. La razón por la cual las tierras indígenas no son de propiedad de los indígenas, sino de propiedad de la Unión, y son dadas en usufructo permanente a los indígenas, es en realidad una preocupación a las generaciones futuras de los indígenas. O sea, quiere decir que las tierras son y seguirán siendo de los indígenas por las generaciones que vendrán. Las demás cuestiones las trataremos en informaciones que enviaremos aparte. Gracias, señor presidente. Muchas gracias a ambas delegaciones y la comisión sin duda estará interesada en poder seguir recibiendo informaciones por escrito de ustedes. Estos son temas que les damos seguimiento a través de nuestras distintas modalidades de trabajo y también en las audiencias. Muchísimas gracias a todos, a todas, también a quienes nos han acompañado en esta sala y a quienes nos siguen por la transmisión en la página web de la comisión por internet. Muchísimas gracias a todos, buenas tardes. La audiencia ha terminado.